Olá, queridos irmãos, a paz do Senhor, bom dia! Bom dia na companhia de Deus, na companhia de Jesus Cristo, na companhia do Espírito Santo. Oh, glórias a Deus! Deus maravilhoso, Deus poderoso, passamos a noite de ontem, a madrugada de hoje e estamos abrindo os olhos para viver um novo dia na Tua presença. Que o dia de hoje seja um dia abençoado, um dia de vitórias, um dia de retidão. Retidão na Tua palavra, Pai. Retidão no Teu alimento, Pai. Conceda-nos, Pai. Conceda-nos um dia abençoado, Pai. Eu peço para o irmão e para a irmã compartilhar esta oração no WhatsApp de amigos e familiares e também se inscrever em nosso canal, apertando inscrever-se, depois apertando o sininho e depois apertando todas. Você receberá a nossa oração da manhã, que entra no ar às 6 horas da manhã, a oração da noite, que colocamos às 20 horas, e também vai receber todas as outras mensagens lindas que nós publicamos durante o dia. São mensagens, são alimentos espirituais para engrandecer a nossa fé em Deus, engrandecer a nossa fé em Jesus Cristo. Que Deus te proteja, irmão e irmã. Feche seus olhos e vamos falar com Deus. Maravilhoso Deus, Deus de misericórdia, Deus que nos socorre todos os dias. Obrigado, Pai, por mais um dia na minha vida. Obrigado, Pai, por permitir que eu abra os olhos nesta manhã. Obrigado, Pai, por permitir que eu me levante da cama, que eu possa tomar o meu café, me preparar para o trabalho, que eu possa trabalhar, Pai. Obrigado pela saúde no meu corpo físico, Senhor. Posso ficar em pé, posso caminhar, posso falar. Oh, Pai, quantos milagres! São muitos milagres na minha vida, Pai. Pois muitas pessoas, infelizmente, estão lutando para ter a vida restabelecida. Ó, Pai querido, ó, Pai maravilhoso, visita, Senhor, todos os irmãos e irmãs que têm algum problema de saúde, Pai. Visita, muitos estão nas Tuas casas, fazendo tratamento na própria residência, e outros estão nas enfermarias, estão nas UTIs. Ó, Pai, o Senhor conhece cada um pelo nome, o Senhor sabe o endereço de cada um, o Senhor sabe o problema de saúde de cada um, Pai. Eu lhe peço em nome de Jesus, coloque, Senhor, os Teus anjos nestes quartos, Pai. Coloque os Teus anjos visitando, Senhor, essas pessoas. Ó, meu Deus, toca na doença, Senhor, toca na doença dessas pessoas, Pai. Não importa em que parte do corpo está a doença, Pai. Toque, Jesus, coloque as Tuas mãos sobre a doença, Pai. Passa o Teu sangue sobre a doença. Passa o Teu óleo ungido sobre a doença, Pai. E cure em nome de Jesus. Doença física no corpo físico, Senhor. Doença mental, Senhor. Doença psicológica, Senhor. Pessoas que estão com depressão, síndrome do pânico, Senhor, com crise de ansiedade, Senhor. Oh, Deus, cura, Jesus, cura em nome de Jesus. Problemas nos ossos, nos órgãos, oh, Pai, na parte física, na pele, oh, Pai. Toca, Senhor, toca, lava com o Teu sangue, Senhor, restabeleça esse local, devolva a saúde, Pai, para esse enfermo, para essa enferma, Pai. Eu peço em nome de Jesus, Senhor, cura, eu declaro cura, cura em nome de Jesus, em nome de Jesus. Senhor Jesus, Deus maravilhoso, também peço para o Senhor abençoar as crianças, Pai. Cuida das crianças, Pai, independente da idade e do sexo, Pai, cuide das crianças, Pai, que os Teus anjos estejam cuidando das crianças, Pai. Cuide também, Senhor, dos velhinhos, dos idosos, aquelas pessoas, Senhor, que já tiveram uma vida longa, Pai, fizeram muitas coisas na vida, Pai, tiveram filhos, hoje estão com netos, com bisnetos e estão, Senhor, nas Tuas casas, Pai. Cuide, Senhor, dos velhinhos, dos idosos, Pai.
Oh, Pai querido, cuide de todos nós, nos dê saúde, Pai. Cuide dos nossos corações, Pai. Cuide, Senhor, dos nossos corpos, Pai. Cuide, Jesus. Oh, meu Deus, perdoe nossos pecados, Pai. Perdoe todos os pecados que cometemos com as nossas falas, com os nossos olhares, com coisas erradas que entram nos nossos ouvidos. Senhor, nos perdoe, Pai. Oh, Deus, nos mantenha no Teu caminho, Pai. Nos mantenha na Tua retidão, Pai. Cuida, Senhor, cuida de nós, Pai. Oh, meu Deus, independente do conhecimento que essa pessoa tenha da palavra de Deus, Pai. Mesmo aqueles que não têm conhecimento algum da palavra, mas que creem, Senhor, no Senhor. Pessoas que se dedicam a sua vida a Deus, mas que muitas vezes não têm conhecimento da palavra, Pai. Oh, Deus, cuida dessas pessoas, Pai. Cuida, Pai. Toque no coração. São pessoas humildes. Muitas pessoas humildes, Pai. Oh, Deus, que dobram os joelhos e falam contigo todos os dias, Pai. Oh, Deus, cuide de todos nós, Pai. Nos abençoa, Pai. Nos guarde. Oh, Deus, cuida das nossas vidas, Pai. Eu lhe peço, Senhor, em nome de Jesus, Senhor, cuida de nós, Senhor. Oh, meu Deus, oh, glórias a Deus. Eu deixo aqui Colossenses, capítulo 3, dos versículos 15 ao 17. Que a paz de Cristo seja o juiz em seu coração, visto que vocês foram chamados para viver em paz, como membros de um só corpo, e sejam agradecidos. Habite ricamente em vocês a palavra de Cristo, ensinem e aconselhem-se uns aos outros com toda a sabedoria e cantem salmos, hinos e cânticos espirituais com gratidão a Deus em seu coração. Tudo o que fizerem, seja em palavra, seja em ação, façam-no em nome do Senhor Jesus, dando por meio dele graças a Deus Pai. Que Deus esteja à nossa frente, atrás da gente, à nossa direita, à esquerda, no alto, no mais profundo. Senhor, diga para nós o que nós temos que fazer. Oh, meu Deus, faça com que a gente ande na retidão. Faça, Senhor, com que a gente agradeça o dia todo, o tempo todo, tudo o que você tem feito por nós. O Senhor tem cuidado das nossas vidas, o Senhor tem cuidado da nossa fé, o Senhor tem nos dado paz no coração. Que a Tua palavra fique enraizada nas nossas mentes, nos nossos corações. Nos dê, Pai, sabedoria, sabedoria, para que a gente possa enfrentar todas as batalhas, todos os desafios que nós temos no nosso dia a dia. E tem uma palavra, Senhor. Uma palavra que eu quero dizer a Ti, agradecendo a Ti por tudo o que o Senhor tem feito nas nossas vidas. Essa palavra chama-se gratidão. Obrigado, Pai. Obrigado. O Senhor tem sido fiel, o Senhor tem me acolhido, o Senhor tem me carregado no colo, o Senhor tem cuidado de mim, da minha família, dos meus filhos. Muito obrigado, Pai. Muito obrigado por tudo o que o Senhor tem feito na minha vida. E obrigado pelo dia de hoje que o Senhor está nos dando, está nos concedendo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. Senhor, nos proteja. Senhor, nos guarde. Nos guarde de toda a seta do maligno, Senhor. Nos guarda, Senhor, que os Teus anjos estejam ao nosso redor, nos protegendo, nos guardando, que o muro de fogo esteja blindando todo o nosso corpo, em nome de Jesus. Nos mantenha na torre de vigia, orando e vigiando o tempo todo. Senhor, muito obrigado pelo dia de hoje. Que você tenha um bom dia, irmão e irmã. Fiquem todos na paz de Deus.